Oi, gente, bom dia! Hoje eu tô começando um vlog para vocês, um vlog de inverno. Olha aqui o tempo, tá meio tristinho porque faz frio lá fora. E eu já comecei a preparar aqui o almoço. Hoje eu vou fazer um feijãozinho preto, que a Sofia saiu pra escola dizendo: eu quero um feijãozinho. Eu vou fazer um feijãozinho preto, eu vou fazer arroz e frango assado no forno. Vou tomar meu café agora, eu tô preparando o um cafezinho na moca, vou mostrar aqui pra vocês como é, ó. Ó, tá vendo ele saindo aqui em cima? Esse é o cafezinho na moca. Eu vou pegar um pãozinho ali de leite. Esse pãozinho aqui de leite. Vou passar um pouquinho de formaggio fresco, queijo fresco. Vou derreter um pouquinho desse queijinho aqui. Vou apagar aqui. Ó, esse queijinho aqui. Vou derreter um pouquinho no micro-ondas. Eu corto uma rodela, coloco aqui, coloco no micro-ondas 1 minuto. Aí ele derrete. Eu vou fazer e daqui a pouco eu volto. Vocês hoje vão acompanhar o meu dia de inverno. Espero que vocês gostem. Agora saiu um pouco de sol, melhorou a iluminação. Olha, saiu um pouco de sol. Aqui é minhas plantinhas, tem essas duas plantinhas. E eu quero mostrar para vocês a minha geladeira que tá pobre. Eu tenho que ir no supermercado fazer umas comprinhas. Tem aqui esse suco que eu encontrei no Líder. Ele é não, não é esse. Desculpa, esse daqui é de pompelmo. Parece uma laranja, tem o tamanho de laranja e o gosto de limão, mais ou menos. Esse suco aqui é de laranja. Laranjas brasileiras, é 100% laranja. Olha, minha geladeirazinha tá pobrezinha. Aqui é uma ensalada de atum que eu comprei, que eu gostei muito lá no Lidl. Tem milho verde, tem um iogurte, azeitona, Filadélfia, salsicha. Ah, essa daqui é as linguiças que a nona faz, ó. Ela compra já linguiça, já no saquinho, né? Já no saquinho que eu digo, o conteúdo dentro da linguiça. E ela coloca para secar. Tem que passar lá um tempo, uns meses, secando. Depois ela corta os tamanhinhos de salsicha. Isso com a ajuda do Paulo, né? Com a ajuda do Rafael. Eu tô falando da nona, a nona Anitta, aquela que tem 94 anos. Pois é. Aí, ó, depois coloca nesse saquinho. Fecha, né? Que é voto. Eu não sei como é que chama no Brasil. Que é sotovoto. Que é pra conservar. E é uma delícia. Só é linguiça caseira. O que mais você tem aqui? Ah, carne moída, que minha sogra me mandou. E picadinho de carne. Eu tenho que fazer as compras aqui. Tem cerveja aqui embaixo, ó. Que as carnes que eu falei. Cerveja. O café eu conservo dentro da geladeira. Do café dentro da geladeira. E aqui tem uma gasosa, parece Sprite, mas não é Sprite. Aqui tem meu doce de goiaba, maionese aqui em cima. E é isso, gente. Só para encher salsicha. Vamos lá, então. Deixa eu terminar meu café da manhã, que eu tô morrendo de fome, ok? Pãozinho. Aí eu coloquei aquele queijo. Aqui, queijo fresco, né? E depois derreti o queijo e ele fica assim, ó. Queijo derretido no micro-ondas. Aí, aqui na minha taça, eu já coloquei açúcar. Eu vou colocar o café da moca. Quero mostrar pra vocês isso daqui, o triturador que corta, ó, que eu comprei lá no Líder.
picadora, tritura tudo. Ó, e assim tem essa parte aqui com as lâminas. É pequenininho, você faz assim, ó, e a lâmina corta embaixo. Eu tinha mostrado no zap zap das YouTubers quando eu comprei, porque o nosso dia a dia a gente conversa lá. Quem quiser ser adicionado no zap zap das YouTubers, é só me enviar o número em privado, no Facebook, ou no mensagem no YouTube, por onde for. Você me envia a mensagem com o número do telefone e eu adiciono, ok? Eu vou tomar meu cafezinho, senão esfria. E daqui a pouco eu volto. Enquanto isso, eu assisto um capítulo da novela Império. Eu tô atrasadíssima. Ainda tô na morte do José Alfredo. Então vou nessa. Sophie veio da escola. Sempre meio-dia o Paulo vai buscar ela pra ela almoçar. Hoje tem arroz e feijão, como eu falei pra vocês. Né, Sophie? É, foi que vídeo, amigo. Tu gosta? Sim. Eu gosto de arroz e feijão. Depois que ela termina de comer, a... uma hora, aí volta pra escola de novo e fica lá até as 4. Ela vem, almoça em casa e depois volta. Se ela pudesse, todo dia comer arroz e feijão. Manda beijo pras meninas. Come, come. É boa, não? Boa. É forte, meu bebê. Ali a fadinha dela, o Grimbule. Bom, gente, eu agora vou almoçar, né? Aqui, ó, meu arrozinho, meu franguinho, feijãozinho. Comidinha simples brasileira que eu gosto. Do dia a dia, né? Hoje é terça-feira. Aí eu comprei esse suco aqui que eu já mostrei pra vocês. Que é aquele suco de laranja brasileira, né? E eu vou almoçar. Enquanto eu almoço, eu tô assistindo os vídeos do canal da Idelma Ferreira. Beijo, minha querida amiga. Você é uma pessoa iluminada. Estou adorando assistir os seus vídeos. Porque eu almoçar e ver o último vídeo aqui da Idelma. Eu vou subir lá em cima, porque eu tenho que continuar a atualizar o meu blog. Então, gente, eu já almocei. Eu tô sozinha em casa, o Paulo saiu porque ele foi lá na Defesa Civil, que é uma associação que tem Defesa Civil aqui de Prestesana, em que ele faz parte junto com outras pessoas, e ele tá organizando o curso da Defesa Civil, inclusive eu fiz a minha inscrição. Qualquer momento que se precise da Defesa Civil, em caso de calamidade, terremoto, queimadas na montanha, que acontece muito no verão. Então, essas pessoas que fazem parte, é voluntário, essas pessoas que fazem parte da Defesa Civil se juntam e vão tentar solucionar o problema e ajudar no que for preciso. Então, o Paulo saiu, ele levou a Sophie para a escola, né? Agora ela só chega às 4 horas, agora são... Olha ali, ó. 2 horas da tarde. A Kathleen tá para chegar, daqui a pouco ela chega, ela almoça. Infelizmente, ela vai almoçar sozinha. E eu vou subir agora para atualizar um pouco o blog. Eu assisti os vídeos da Idelma. Amo, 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 amo o recadinho de Deus todo dia. Como vocês sabem, eu não tenho religião, mas estou frequentando a católica aqui em Prestesana. E eu gosto. E levo a Sophie, a Kathleen também, de vez em quando ela vai.
Espero que vocês estejam gostando do meu vlog. Desculpa a cara assim amassada, eu não me maquiei, eu não fiz nada no rosto. Eu tô como eu fico normalmente em casa, né, diariamente. Primeiro que eu não uso maquiagem, eu deixo meu rosto respirar, né, a minha pele. Ó, tá um pouquinho cheia de manchinhas, tipo sardas, né? E umas espinhazinhas aqui. Ó. E é isso. Então, vamos subir comigo, né? Vamos subir. Fechar aqui a porta, que aí mantém a sala quentinha. Deixa eu ver aqui. Eu acho que meu computador tá com vírus. Vou ter que salvar tudo que tiver nele. E mandar formatar, quer dizer, limpar tudo e deixar ele como novo. Eu tenho que salvar os programas, né? Eu tenho muito programa de edição de vídeo e tá tudo aqui. Ó, aqui, ó. Esse aqui é o DaVinci. Aí tem esse daqui, o CorelPaint. Esse daqui que eu gosto muito. Dá pra ver? Esse daqui, ó. Vídeo Studio. Cadê? Os outros não aparecem. Ah, foto DVD Make Pro. O que tem mais aqui? É isso, então eu vou abrir aqui o meu blog. Ó. Ver se dá pra ver direitinho. Ups. Ó, vou aqui abrir o meu blog. Aqui. Aí abre aqui. Aqui eu tenho as postagens. Essas daqui são todas que eu tenho ainda que terminar, ó, rascunho. As coisas, né, estão tudo aqui no nos meus arquivos, por exemplo, aqui, ó. Nessa cartela aqui vídeo, eu tenho tudo, todas as minhas fotos, tenho os vídeos, aí eu vou montando tipo um quebra-cabeça no meu blog. Tal dia, por exemplo, esse dia aqui, 2/12, foi o dia que a gente começou, não, segundo dia do calendário. Cada dia a Sophie dava resposta, né, e ganhava, procurava a caça ao tesouro, procurava o presentinho. Deixa eu ver aqui, nesse dia ela ganhou chocolates, ó. Daqui a pouco eu volto. Bom, gente, eu trouxe vocês aqui fora, saiu o sol, eu tenho uma árvore de limões, como vocês estão vendo aí. Aí eu quero mostrar um pouco da minha vista, da minha varanda. Aqui é lá embaixo, ó, a rua principal, a igreja é mais ali na frente. E é essa a imagem que a gente tem daqui de fora da varanda. Ali naquela esquina onde tem aquele carro branco, é a escola. Bom, gente, a luz aqui não é tão boa. Eu agora vou sair, eu vou para a reunião do conselho, né, na comuna. E tem umas coisas que vocês não estão sabendo, sobre uma fábrica que querem construir aqui em Precisão. Uma fábrica de garrafas PET. Só que não a garrafa cheia. Antes da garrafa encher, vem uns tubinhos assim. Então, aqui em Precisão querem construir essa fábrica dos tubinhos que depois dá origem à garrafa PET. Eu não sei muito bem, andei pesquisando na internet como funciona. E hoje, continuando o vlog de ontem, que eu não terminei ainda, eu vim de novo aqui na sala conciliar, né, o auditório,
para a reunião da Defesa Civil, que eu vou participar como voluntária. E hoje é o primeiro dia. Hoje é quarta-feira e continuando o vlog de ontem, né? Vamos lá, vou levar vocês comigo. Vamos lá, então. Aqui é a sala conciliar, hein? Aqui é a entrada. Quer dizer, a entrada é mais na frente, aqui é do lado. E eu vou explicar depois pra vocês como é. Oi, gente. Eu já cheguei aqui em casa do curso da Proteção Civil. Um curso muito, muito bom, mas também que requer muita responsabilidade. Porque não é uma brincadeira, é uma coisa séria, tem que lidar com vidas, em caso de terremoto, de tragédia e tudo mais. Então, é uma coisa muito, muito séria. O curso é de 32 horas, então eu vou encerrar aqui esse vlog. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo e até o próximo. Tchau, tchau!